No meio ali o Jusilei fez o passe na direita para o Jorge Henrique. De novo o Jusilei. O Ronaldo encostou. Boa bola no meio para o Dani Federico. Ficou na cara do gol! De Federico do Corinthians! Comemora o Corinthians a abertura do placar. Em posição legal, De Federico recebe a bola do Jusilei. Fica na cara do Viáfara. Vira o corpo. Olha o goleiro. E de pé esquerdo toca pro fundo do gol. De Federico, camisa 10. O primeiro dele com a camisa do Corinthians.